Entre 1852 e 1854, esteve na Madeira por motivos de saúde o pintor norueguês Johan Fredrik Eckersberg. Nos primeiros tempos na ilha, dedicou-se a pintar alguns retratos para obter dinheiro para continuar a sua recuperação na Madeira. Mais tarde, viajou por toda a ilha, registando esboços de paisagens, usos e costumes, que depois transformou em pinturas. Com o título Imagens da Ilha da Madeira, o livro, com cerca de uma dezena de aguarelas, possui textos em inglês e alemão que identificam os locais por onde passou. Funchal, São Jorge, São Vicente, Cabo Girão, Penha d'Águia, Rabassal, Boa Ventura, Corral são algumas das paisagens ilustradas numa edição que teve apenas 110 exemplares.